Olá, boa tarde para você. Eu sou Roberto Camargo e está no ar o Governo Agora. O presidente Jair Bolsonaro lançou há pouco o Plano Safra 2019-2020. São 222 bilhões de reais em crédito para a agricultura brasileira, com foco no pequeno e médio produtor. As medidas também incluem o financiamento da agricultura familiar. O governo quer oferecer novas ferramentas de acesso ao crédito para um número maior de produtores. É muito bom ter brasileiros que realmente trabalham, se empenham, se dedicam e, através dessa liberdade, conseguir fazer o Brasil melhor para todos nós. O ministro da Ciência, Tecnologia, Inovações e Comunicações, Marcos Pontes, cumpre agenda oficial em Paris. Junto com a delegação brasileira, participou hoje de manhã de uma reunião com José Ángel Gurría, secretário-geral da Organização para a Cooperação e Desenvolvimento Econômico, a OCDE. O Brasil está se preparando para fazer parte do grupo. E, segundo o ministro, o país já está encaminhado nesse sentido. O Brasil já está cumprindo uma série de providências necessárias para o seu ingresso na OCDE. A conversa do presidente Bolsonaro com o presidente Trump foi extremamente positiva no sentido desse apoio para a entrada do Brasil. As nossas providências e a participação do Brasil já tem sido bastante respeitada, né, pelos membros, isso foi relatado, né, pelo secretário-geral. Na parte de ciência, tecnologia, inovações e comunicações, nós temos uma participação muito intensa nisso, principalmente a transformação digital, inteligência artificial. O Brasil está muito encaminhado, está muito bem encaminhado e em breve nós seremos membros da OCDE. A Infraero informou que o aeroporto Santos Dumont, no Rio de Janeiro, terá a pista principal reformada. A repórter Alessandra Lago tem os detalhes para a gente. A pista principal do aeroporto Santos Dumont vai passar por manutenção entre os dias 12 de agosto e 12 de setembro. Os pousos e decolagens vão ser feitos na pista auxiliar. Os serviços no terminal, como lojas e restaurantes, também seguem funcionando. Como a pista auxiliar não comporta alguns tipos de aeronave maiores, caso haja alguma mudança, as companhias aéreas devem informar os passageiros. A pista principal vai ser pavimentada com uma camada porosa de atrito, que melhora a performance do pouso das aeronaves e o escoamento de água nos dias de chuva. A manutenção é importante para manter as condições de segurança. A camada porosa de atrito tem durabilidade de 10 anos. A última manutenção foi em 2009. E na época, o aeroporto operou na pista auxiliar normalmente. Do Rio de Janeiro, Alessandra Lago, para o Governo Agora. E o Governo Agora fica por aqui. Continue nos acompanhando também pelas redes sociais. Até a próxima edição.